Saudações, bom homem. Com problemas com seu poço? Foi o que li? Sim. Tá amaldiçoado. Já fazem uns bons 20 anos. 20? Então por que colocou o aviso só agora? Porque antigamente a gente tirava água do rio. Mas com tantos cadáveres flutuando nele depois da batalha, ele ficou venenoso. Minha filha Mandy bebeu meia jarra. Ficou muito doente. Não consegue segurar nada no estômago. Ela vai ficar pior a cada dia. A herbalista disse que você combate a febre com bebida. E não cerveja, nem sidra, mas água. Clara e pura. E onde vou conseguir isso, se não no poço? Mas primeiro o fantasma tem que ser expulso. E ele não deixa nenhum homem chegar perto. Descreva este fantasma para mim. Bem, ele é muito assustador. Muito. Digo, como ele se parece? Ele se parece com uma mulher, mais uma fresquinha. Saída da cova, usa um vestido sujo, todo em trapos, sua pele desgrudando dos ossos e uiva como se estivesse sofrendo. Alguma aparição, ou talvez uma algo. Se você não surrá-la, mestre, se você não cuidar disso, ela virá matar a minha filha. Está bem, eu ajudarei. Onde é esse poço? Em Rovell, um acampamento nas montanhas. Agora está abandonado, ninguém vai até lá, por causa do fantasma. Expulse ele. Por favor. O infame poço. Estranho. Nenhum sinal do fantasma. Talvez ele só apareça em uma certa hora do dia. A grama ao redor do poço está queimada. O corpo está carbonizado. Sinais de queimadura. Todos os indícios apontam para a aparição diurna. Algo deve ligar a aparição diurna a este lugar. Algum objeto, algo que ela precise antes de partir desse mundo.
Um homem. Ele foi apunhalado com uma faca, morreu na hora. Então os animais devoraram seu corpo. Não sobrou nada. Mais manchas de sangue por aqui. Mas não é o sangue dele. Um diário pode ser útil. O bracelete deve ser o que liga o espírito da garota a este lugar. Manchas de sangue. Mal dá pra ver. Alguém foi arrastado por aqui. Alguém que ainda estava vivo. Marcas deixadas por mãos cobertas de sangue. Mãos pequenas, de mulher. Alguém arrastou ela, estava ferida. Lutou pela sua vida. Nenhum corpo à vista. Mas deve haver rastros ainda. Se as condições forem adequadas, manchas de sangue podem permanecer visíveis por décadas. Outra pegada perto do poço. Manchas de sangue, quase completamente apagadas, mas a corda ainda está tensa. Algo está errado. Um cadáver, pendurado na corda do balde. A mulher a quem o diário pertencia, tem que ser. Pélvis larga, maxilar pequeno. Uma mulher. Por volta dos 30, julgando pelos dentes. Sem o braço esquerdo. Preciso cremar os restos. Porém, preciso encontrar o objeto que a liga a este lugar antes que eu faça isso. Ela estava usando o bracelete do marido. Pode ser a razão do braço ter caído. Preciso pular até lá embaixo. Espero não quebrar minhas pernas. Sorte não sair de mãos vazias. Um bracelete com uma inscrição. Para Claire, de Volker. Este bracelete deve ter pertencido à mulher que encontrei no poço. Objeto lindo. Mas vou ter que queimar o corpo para acabar com a aparição de urna de vez. Melhor fazer isso perto do poço. E o bracelete? Igni. Que funcionou. E então, quanto tempo vai me fazer esperar? Trabalho feito. O poço era assombrado pelo fantasma de uma mulher que foi morta lá. Eu o expulsei. Só espero que cada miserável que não foi enterrado não comece a nos assombrar. Ou aquele campo de batalha vai causar problemas. Se causar, você sabe quem chamar. Enquanto isso, Claire, Volker... Esses nomes dizem alguma coisa?
Não conheço eles. Embora eu tenha ouvido o herbalista Tomira mencionar uma clara uma vez, a mesma, talvez, sua recompensa, mestre bruxo. O ouro que escondi para o dote de Mante. Sem você, ela nunca teria sobrevivido para se casar. Agora, pelo menos, há esperança. Nesse ponto, duvido que algum dia eu me case. Fique com o dinheiro para Mandy, para o casamento dela. Faça um brinde à minha saúde na ocasião. Obrigado, mestre bruxo. São palavras quentes. Você tem um bom coração, mas não posso deixar você partir de mãos vazias. Deve isso, pelo menos, para dar sorte. Sim? Escuta, já ouviu falar de uma mulher chamada Claire? Vivia por aqui. Ouvi falar dela? Modo ameno de falar. Claire era minha amiga. A única pessoa de quem eu gostava em todo o Pomar Branco. Até o marido dela, Volker, brigar com o senhor da mansão. Ele então reuniu a família e se mudou para a floresta para começar uma nova colônia. O Lorde e seu secto foram até lá para convencê-los a voltar. Eles seriam civilizados, sem forçar, sem derramar sangue. Mas... você viu. Dizem que Claire disse alguma coisa sobre o filho do Lorde, Florian. Alguma coisa que deixou o Lorde furioso. Mas quem sabe a verdade. Muito azar para uma vila tão pequena. É assim em todas as vilas. Até na menor de todas. Você só precisa perguntar. Mas não vamos terminar num tom triste. Aqui, um pouco de consolo.